Negócio de checklist é tipo assim, você bater o olho e ir listando coisas. Eu pergunto, primeira coisa pro cliente, ele tá com pulga, carrapato, ele é bonzinho, ele é do bem. Aí a cliente fala, olha, ele é um pouco medroso. Eu falo, calma, vamos evangelizar. Talvez se a gente ler uma página da Bíblia ali, alguma coisa assim, ele vai amolecer. A gente tenta, na verdade, né? E aí se a gente vê que o cliente não deixa, o cachorro não deixa, aí você chega nela e fala assim, ó, sem condição? Não tem condição, senhora, seu cachorro é o Satanás? Eu falo, entendeu? Mas não, tem que ter intimidade com a pessoa, né? Então, aí não pode ir tão fundo assim. Mas assim, eu falo pra cliente, olha, não tem como fazer porque ele morde. E aí vai eu, né? Eu não faço cachorro que morde. Não, mas você... Hã? Não entendi, meu anjo. Ah, é o que ela tava falando, que é o cachorro relâmpago, que você descobre, do cachorro carne de pau, gente, duas caras, que lá na recepção é tilame, chegou lá dentro, ele vira o cross, que é o que mais acontece, né, é verdade? Aí nesse caso, assim, você vai tentando, se não deu, eu paro tudo, mando vir buscar. Eu tive um caso uma vez, isso há muito tempo, lá quando a gente montou o salão, o moço chegou com um filhote de Xoxou. É Xoxou ou é Xaxau? É Xaxau? Xoxou ou Xaxau? Xoxou? Ah, esse cachorro aí que morde. Aí chegou com o cachorro filhotinho, assim, coisa mais linda, parecia um lobinho, e ele queria que desse banho. Aí a moça perguntou bem assim, mas ele é bonzinho? Ele é. É bonzinho. E até que assim, o cachorro te olhava com uma cara assim, filhote mesmo, sabe? Que tem aqueles dentes bem fininhos. Ah, sentiu, né? Peguei, coloquei na banheira, começou a molhar. A hora que começou a esfregar esse cachorro, cara, eu não sei da onde que veio, sabe? Não sei por onde entrou, mas ele incorporou de um jeito e começou a morder, começou a gritar, que é o pior de tudo. Porque tem o cachorro que rosna e morde. Mas é aquele cachorro que grita, rosna, morde, caga, mija ao mesmo tempo, que dá aquele surto de pânico. Mas assim, se o cachorro morde, devolve, cara, manda embora. Devolve. Fala, meu, você ia falar.